de chegar agora no hotel, se chama Novo Hotel. Cheiroso, novo, banho limpinho, muito grande, maravilhoso. Veja mais uma coisa aqui, olha cama, caraca. Nossa, cara, adorei! Eu queria agradecer mais uma vez Hotel Novo Hotel e Rede Accor, porque agora estamos parceiros. Vamos fazer várias parcerias aqui em São Paulo, no Rio, no Brasil inteiro. Muito obrigado pela parceria e vocês valem ouro! Se você está me vendo agora aqui, vou pedir um favor de você. Dá uma risada de nada e levanta esse bunda da cama e pula da cama. Vamos lá e dá mais uma vez de risada. Até. Hoje acordei muito feliz, muito feliz, muito feliz. Quero que você pegue essa energia maravilhosa, força, firme e felicidade. E aproveita também você na sua vida e nunca reclama de nada, caraca. Levanta, levanta, levanta. E uma coisa mais importante nesse mundo. Nunca esqueça que hoje vai ser melhor dia no mundo. Melhor dia no mundo. Confia em mim e confia em você mesmo. E bora! Olha esse novo hotel, caraca. Olha café de manhã, que bonito, cara. Olha aí. É muito organizado. Muito bonito. Olha o restaurante. Maravilhoso. Só vem aqui. Olha quem chegou me buscar agora com... Oi, Bia. Oi. Olha quem tá aí. Aqui é Rio de Janeiro, Gui. Quem não conhece, agora você já conhece. Não é feijão? Feijão só... Temos ensaio fotógrafo hoje, eu tô com Carol. Oi, Carol. Tudo bem? Tá tentando me deixar bonito, mas tá difícil, não é? Tá não. Tá muito. Olha. Tá. Tô aqui no estúdio Cafofo Rio de Janeiro com Carol, Rodrigo, Isabel e Marlon e Kibia. Aguardam, tem uma novidade, tem várias fotos maravilhosas. Top! Aqui é o maquiador, cara, e o fotógrafo. Maravilhoso!